Fala aí, galera, beleza? Então, aqui quem fala é o Nego. Galera, estamos aqui na partida do Fortnite. Galera, vamos ver se vai dar bom aqui ou se não vai. Tem, eu acho que um carinha aqui. Ó o cara lá, cara, tem dois mirando. Tá feio. Caí. Nossa. Tem um airdrop atrás de nós. Eita, feio. E da base, agora eu tô aqui fora na base da base. Nossa, mano. Tá, onde tá? Tá no NE. Como é que chama? Casinha, aluno? Ah, achei. Não consigo ver ninguém ainda. Tá naquela basezinha no chão ali? Estão na casa, tá na casa. Qual casa? No NL. Como que aperta pra carregar a arma, cara? Ué? Como você recarregar? Olha lá, tá atrás da pedra. Nossa, deu boio, mano. Puta, cai aí. Cai. Cadê? Já deixa o kit, é isso. Deixa o kit. Tá. Vou ter que usar. Ai, meu. Esse cara deve tá rushando. Ah lá, tá rushando. Tá rushando aí. Aqui em nós? Tá. Calma aí, vou só enrolar o kitinho em cima. Aí. Então. Fica aí que eu vou aqui. Cara. Aí tomando de trás. Tem atrás também, mano? Ah, tomei. Atrás. Tira atrás comigo. Vira. Pega ele, por favor. Pega ele, por favor. Ah, matei, mano, mas ele matou você também. Viado. Puta que merda. Nossa, mano. Que bosta, mano. Olha, era certinho. Você me reviveu, usava esse kit, mas tinha véio, várias armas. Que merda. Vai pra safe. Pode crer, mano, pode crer. Tem um shieldão ali pra frear aí mesmo. Se for real, olha lá ele lá. Viu ele? Vi. Aqui dá tempo. Total. Vamos ver o que vai dar, galera. Ah, tá tenso. Mano, essa partida está muito tensa. Cara, olha o negócio no chão ali, é um jetpack, eu acho. Não, onde? Bagulho roxo. Aí, ó, vira mais. Aí, ó, reto. O que é isso? Aqui? O que é isso, mano? Aonde? Um bagulho roxo aí, ó. Não tá vendo? Não. Mano, vai. Ó, para aí, vai reto aí, ó. Vira um pouquinho pra esquerda. É um cara, mano. Olha. Nossa, deixa eu ver onde você tá no mapa.
Pode crer, mano. Vou guardar esse lugar. Vai, ganha aí, mano. Ah, mano, é uma dupla. É uma dupla. Vai, vai, vai. Caraca, mano. Aí, aí, ó. Ô, louco, os caras tá construindo só, mano. Vai! O cara quer te fechar, mano. O cara te fechou! Mano, o cara quer te fechar, velho. Atira, atira. Me tirando, velho. Ganha, Abner, pô. Ah, eles querem matar na armadilha, é isso. Ah! O cara pegou por trás, mano. Que mancada, cara. Era isso que mancada, velho. Mano, mas foi tenso, foi legal, foi da hora. É isso aí, então, galera. Esse foi o vídeo de hoje. É isso aí, é nóis. Valeu, não se esqueça de se inscrever no canal. E é nóis. Valeu, falou!